Aperte a mão do amigo mais perto, aperte a mão pra cantar, lá, lá. Aperte a mão do amigo mais perto, aperte a mão pra cantar, lá, lá. Abrace o amigo que está mais perto, abrace o amigo pra cantar, lá, lá. Abrace o amigo que está mais perto, abrace o amigo pra cantar. Cante! Acorda, gente! Esperança.
crescer, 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 se abrir em flor, mudar o mundo, um sonho de criança em plena era do computador. www.com, tô com você, me dá pão com carinho, carinho pra viver. www.com, tô com você, me dá pão com carinho, carinho pra viver. Sou criança, sou parente, e pro meu sonho acontecer. www.com, tô com você. Hoje eu sonhei que um anjo derramou de lá do céu. Eu vi que era chuva de papel. Estava escrito amor. Crescer, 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 se abrir em flor, mudar o mundo, um sonho de criança em plena era do computador. www.com, tô com você, me dá pão com carinho, carinho pra viver. www.com, tô com você, me dá pão com carinho, carinho pra viver. Sou criança, sou carente, vem cá, minha bebinha linda e de luz. Eu tenho Jesus, a minha vida é doce, tem que ser gostoso, sai do coração. Cada palavrinha enfeitada com glacê, aquele casadinho somos nós, eu e você. Zum, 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 faz a abelhinha. Zum, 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 louvando ao Deus do céu. Zum, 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 em volta da florzinha. Zum, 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 que nem um carrossel. Zum, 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 faz a abelhinha. Zum, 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 louvando ao Deus do céu.
Gente, escuta aqui. Respira fundo. Esquece o cheirinho da pipoca e vê lá no fundo. Vê lá no fundo se vocês não estão sentindo assim um cheirinho esquisito. Só foi depois que o sapo apareceu. Vai sobrar pra mim. É, tô achando que você... Ai. Fala a verdade. Quando foi a última vez que você tomou banho? Eu tomei banho? É. Ah, eu tomo sempre banho. Eu tomei banho, semana passada. O quê? Mas eu tomei um banho legal. Tá certo isso, gente? Tem que tomar banho quando? Ah, sabia disso, Sim? Deixa eu ver esse pezinho, deixa eu ver. O pé? Deixa eu ver a caraquinha, deixa eu ver. Não. Gente, essa próxima canção é pra você que tem aquela preguicinha de tomar banho, mas isso não pode acontecer, viu, seu sapinho? Pode deixar que agora viu, eu vou tomar criançada? Banho todo dia. Que cheirinho é esse? Agradece a comidinha, papai do céu.
primeiro e segundo Samuel, primeiro e segundo Reis, primeiro e segundo Crônicas, Esdras, Neemias, Esther e Jó. Vamos aprender pra nunca mais esquecer livros que nos mostram como se deve viver. Vamos aprender pra nunca mais esquecer livros que nos mostram como se deve viver. Salmos, Provérbios, Eclesiastes e Cantares, Isaías, Jeremias e Lamentações, Ezequiel, Daniel, Oséias e Joel, Amós, Obadias, Jonas, Miqueias e Naum, Abacuque, Sofonias, Ageu, Zacarias e Malaquias. Vamos aprender pra nunca mais esquecer livros que nos mostram como se deve viver. Evangelhos, estes chamados são Atos e Romanos, primeira e segunda Coríntios, Gálatas, Efésios, Filipenses e Colossenses. Vamos aprender pra nunca mais esquecer livros que nos mostram como se deve viver. Timóteo, Tito e Filemão, Hebreus e Tiago, primeira e segunda Pedro, primeira, segunda, terceira João, Judas e Apocalipse. Vamos aprender pra nunca mais esquecer livros que nos mostram como se deve viver. Vamos aprender pra nunca mais esquecer livros que nos mostram como se deve viver. Os pescadores de homens usam minhoquinhas? Claro que não, Flavinho. É, aquelas marronzinhas, redondinhas, todas cheias de dinheirinho. Não, Flavinha, nada disso. Os pescadores de homens usam a palavra de Deus. As minhoquinhas são de Jesus? A minhoquinha vive lá debaixo. Todos os bichos, e a minhoquinha.
Oi, Cristina, assim, crianças, o pezinho, ó. Sempre quando eu acordo, minha mãe me dá bom dia e me pergunta como estou. Como foi a minha noite, se o sono foi tranquilo, sem qualquer agitação. Sempre quando eu acordo, minha mãe me dá bom dia e me pergunta como estou. Qualquer agitação, e eu calado como sou, e por que é tão lindo o tempo passar, preocupada em me educar. Minha mãe me fala sempre, sempre da educação, palavras que me ajudam dia a dia no trato com as pessoas em qualquer situação. Por favor, obrigada, com licença, me desculpe, sim senhor, por gentileza me perdoe, posso ajudar. Com um sorriso mais bonito vai ficar. E na hora de deitar, não pode esquecer de boa noite dar uma oração que reflete gratidão a Jesus Cristo que me deu a salvação. E crianças, com boas maneiras, a gente vai longe. Ó, o pezinho aqui, gente! Sempre quando e me pergunta como estou. Como foi a minha noite, se o sono foi tranquilo, sem qualquer agitação. E eu calado como sou, fico quieto vendo o tempo passar, preocupada em me educar. Minha mãe me fala sempre, sempre da educação, palavras que me ajudam dia a dia no trato com as pessoas em qualquer situação. Por favor, obrigada, com licença, me desculpe, sim senhor, com gentileza me perdoe, posso ajudar. E se for com um sorriso mais bonito, vai ficar. E na hora de deitar, não pode esquecer de boa noite dar uma oração que reflete gratidão a Jesus Cristo que nos deu a salvação. A Jesus Cristo que nos deu a salvação. A Jesus Cristo que nos deu a salvação. Boa noite, gente! Tá na hora de deitar! E muito obrigada, Senhor Jesus, por este dia! A Jesus Cristo que nos deu a salvação! Oh, aleluia! Oi, Cristina! Yeah.
assim: buscai primeiro o reino de Deus e a sua justiça, e as demais coisas